complexidade. Será que você lembra como liga aí, Nil? Olá. Opa, já tá funcionando. Você me disse na entrevista que o Fusca foi seu primeiro carro, né? Foi o primeiro carro. Faz quanto tempo que você não dirige um? Faz uns 18 anos. Por aí. Olá, mãe, encontrou a marcha fácil aí, tá tranquilo? Não, 18 não, uns 15 anos. 15 anos? Sai em terceira. Sai em terceira. Sai em terceira? Sua primeira é pra frente, a gente tá em segunda. Eu tinha 14 anos. Normal, já deu pra esquecer. Já deu pra esquecer um pouquinho, mas lembra fácil, é muito gostoso o carrinho. Que característica do Fusca que você curte, que fez que fosse um primeiro carro seu, inclusive? É um carrinho que você vai pra qualquer lugar, né? Você pode viajar com ele, você pode passear na cidade, é um carro fácil de manobrar, de estacionar, um carrinho pequenininho. Econômico, né? Certo. Por ser o primeiro carro, é muito bacana. Tá. E hoje você mexe mais com importados e tal, mas se tiver a chance de ter um, gostaria. Ah, não tem a relembrar dúvida. O passado. Vai virar relíquia lá na loja. Tá certo. É isso aí. Tô aqui o Marquinho, o dono do carro, que agora vamos fazer a inversão. Ele vai dirigir o Audi. Beleza? Vamos lá.